prepare o seu coração pras coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão e posso não lhe agradar. Defendendo a Petrobras, patrimônio do povo brasileiro. Pela primeira vez, nós estamos vendo dinheiro chegando na educação. O dinheiro do Royal do Petróleo está vindo para a educação. E na hora que nós temos esse reforço na educação, vem um grupo golpista tentar destruir a Petrobras e impedir que chegue esse reforço para financiar a educação pública. A estratégia da direita é essa, é desgastar para poder privatizar, não? Com certeza. Eles começaram a destruição da Petrobras quando estavam no governo e hoje tentar ligar o que eles fizeram. A Petrobras hoje é uma empresa que dá lucro e é uma empresa que hoje nós já sentimos um pouco o resultado dentro da escola. Companheiro, aqui está um pessoal que tem realmente um compromisso com uma sociedade melhor, uma sociedade mais justa, igualitária. Você concorda com isso? Concordo. Não só concordo, e aqui está representando os trabalhadores. E quem é contra o movimento desse, quem é contra o governo, é porque é contra a igualdade. Se beneficiava da desigualdade. Quem se beneficiava da desigualdade e hoje está vendo igualdade, é contra o movimento desse. Companheiro, a TV Zona agradece. Você assiste a TV Zona de vez em quando? Com certeza.